povo! Hoje eu tô indo ali na rampa dos Oscarino, finzinho de tarde. O Nelo acabou de chegar lá. Isso vai dar pra ver, lá é a rampa, lá atrás. E aí vamos tentar fazer um liftzinho de final de tarde, né? Bora! É, pô, chegando na rampa aí, ó. Os curvinhos já estão, ó. Os curvinhos estão esperando, birutinha alinhada. Ihu! O ventinho tá até meio que fortinho. Acho que vai dar bom. Tudo certo! Vai embora, vai embora, vai embora. Dei um mortal, mas tô bem. Viu? Ainda bem que eu estou ligeiro. Ei, aí, dei spin. Vamos de novo. O vento tá safado, hein? Aí. Beleza. Agora vai. Agora já era. Agora já era. Uhul. Agora é nóis, hein? Bora, meu povo. Ah. Uhul. É, do rapaz, bota a cambota. Ei, já era as ovelhinhas. Vamos dar uma explorada aqui. Vamos lá. E a hora que bota contra o vento, eu tenho que dizer, não vai. Está tudo certo. Tá forte o ventinho. Mas tá bom. Tá bem bom. Ah, tá querendo? Ah, tá ruim de voltar. Não dá pra ir muito, hein? Que dá uma funiladinha, porque tem um mini venturizinho. Eu vou ficar nessa frente da rampa aí, eu tô apanhando pra voltar aqui. Vamos lá pra frente. Vamos pra frente. Ah, aqui tá bom, elevadorzinho mesmo. Aqui o morro é mais alto, essa ponta. Tô chegando, tô chegando, tô chegando. Mas tá querendo voar pra trás, isso aí eu querendo voar pra trás. Ah, mas nós deu uma acelerada. Eu tô que nem quase roda gigante, ó. Só. Tava. Agora. É a sorte que eu tô pesado. Fechem. Olha. Aperta o 22. Parece um abajur. O acelerador tá conectado.
Rato cheio de espinho nos dedos. Virei uma cambotinha. Lift com vento forte. Tem que estar esperto, não pode ficar muito de bobeira não, hein. Acho que eu vou pra trás. Vai cruzar. Ver o pôr do sol hoje, hein? Pousar na rampa hoje não rola. Dois paradinhos ali, ó. Vamos ter que acelerar para tirar para frente. Vamos levar uns 15 minutos para chegar no pouso. Parece uma abajur aqui pendurada. Descansar a mente um pouco. Mas te agradeço, meu Deus. Olha o Cerro da Angélica lá. Atrás aqui é Caçapava do Sul. É isso aí. Obrigado, Senhor, por mais um dia. Ó, eu uso aqui, ó. Eu faço assim, ó. Não sei se dá pra ver. Eu uso aqui. É sol. Será que vamos ver o pôr do sol hoje? Sair, curtir um voozinho. Ei, mata, hein? Eu tô com a mão levantada. Tô bem dizer, voando. Deixa eu ver quanto. Olha. Eu tô meio que voando pra trás, tá? Tem que dar uma acelerada. Esse troço tá acelerando. Aí parei. Olha, pra quem tá iniciando, eu não indico voar assim. Eu tô assim porque aqui eu já sei, eu já conheço onde eu tô. E aí eu sei que eu tô fazendo, mas assim tu não sente a pressão da vela aqui, ó. Então, daqui a pouco a vela vai avisar que vai dar um colapso e tu tá distraído e tu não vê. Então nunca vou assim, ó. Aqui eu tô tranquilo, eu sei que tá tranquilo, é uma condição de final de tarde, lift. Mas mesmo assim, ó, eu tô com o polegar escorado aqui, ó, mas tô, ó, eu tô sentindo aqui a pressãozinha. Eu tô vendo a aproximação para pouso. Tô fazendo uma análise. Porque aqui para pousar no pé da rampa, o nosso pouso oficial é aqui embaixo. Só que para pousar aqui com vento forte é complicado, porque é bem no pé da rampa ali.
E aí não sei, vamos fazer o negócio. Vamos lá pra trás. Se eu ir mais para trás, eu subo no lift. Então não é isso que eu quero fazer. Eu quero ver se consigo pousar normal. Mas eu acho que ela não vai descer normal. De repente numa orelha, quem sabe? Ela está querendo parachutar. Dando uma acelerada, meio aceleradorzinho um pouco. Eita, que acelerador pesado! E a hora que solta, sobe tudo. Dá pra experimentar fazer uma orelha pra ver. Vamos ver se não vai aumentar o raspo pra trás. Ó, a orelhinha. Pouso assim é perigoso. Ó, tem que estar atento aí. Tá atento. Ela não. Era isso que eu tava prevendo que ia acontecer. Por isso que eu tava de repente em pousar lá no outro lado. Ó, aqui ela. Segura, bicho. Aqui eu tô alto, se eu cair aqui. Eu não tô. Aqui não tem reserva. Não tem nada. É eu brigando com a vela. Eu tenho que cuidar pra não estolar ainda. Ó. Foi lá atrás, levantei a mão, segurei, ela mergulhou. Ó, ela vai pra frente para ganhar velocidade, ó. Ela tá ganhando velocidade, ó. Agora aqui, ó. Agora eu mato ela. Ó, pronto. Pousado com segurança, mas com bastante atenção. E é isso aí, o Neilo tá lá ainda. Neilo, velho. Foi um perreguezinho para pousar aqui, mas bem tranquilo, porque o vento tá forte. E aqui, ó, o pouso é, bem dizendo, no pé da rampa. E aí com o vento forte, o que acontece? Sobe. E aí eu tentei vir uma aproximação, aí botei mais para trás, que essa parte é mais baixa. E lá tava subindo mais, lá a rampa é mais alta. E aí eu vim para cá, fiz uma orelhinha, e aí perdi um pouco de altura. E aí fiz ela mergulhar um pouco para baixo e vim vindo devagarzinho. Mas é isso aí. Bora então, agora eu vou guardar as coisas, vou subir, vou buscar o carro. E aí vamos esperar o Neilo pousar. E aí eu venho de carro e pego as coisas. É isso aí. Uhul!